Este especial informação da CMTV, Medi, o Mistério, vai focar-se muito neste livro que tenho nas mãos, Medi, a Verdade da Mentira. Foi escrito por Gonçalo Amaral, ex-coordenador da Polícia Judiciária, o homem que esteve à frente da investigação nos primeiros meses do caso, se arrasta já há 9 anos. É um livro onde Gonçalo Amaral revela a sua verdade sobre o mistério do caso Medi. Uma verdade, a sua, pela qual foi afastado da investigação e pela qual pediu a aposentação da PJ, depois de 26 anos de serviço. Uma verdade segundo a qual a pequena Medi morreu acidentalmente. Depois dessa morte, não desejada, acidental, os pais ocultaram o cadáver da própria filha. É esta verdade que vamos analisar neste especial informação, onde o homem que escreveu este livro, que acaba de ser ilibado pelo Tribunal da Relação de ter de pagar uma indemnização de 500 mil euros ao casal McCann, vai quebrar o silêncio. Um especial onde vamos fazer perguntas incómodas a Gonçalo Amaral e onde vamos confrontar a sua verdade com outras possíveis verdades. Para já, vamos olhar para a verdade revelada neste livro, que pode agora voltar a ver a luz do dia. Por favor, devolva a nossa menina. Please give our little girl back. Rapto, defendem os McCann. Acidente e ocultação de cadáveres é a convicção de Gonçalo Amaral. Tenho dúvidas até que se, estando morta Madeleine McCann, se o corpo existe. Dentro dessa igreja estava uma urna com o cadáver de uma senhora britânica, que no dia a seguir ia para Ferreira do Alentejo para ser incinerado. E, portanto, era possível o corpo de uma criança com aquela idade e aquela estatura ir debaixo daquele cadáver. Ao fim de 6 meses de investigação, o antigo inspetor da Polícia Judiciária é afastado do caso Medi e esta é uma das questões que merece reflexão. No livro que Gonçalo Amaral publica, Medi, a Verdade da Mentira, há capítulo dedicado ao tema, o afastamento de um coordenador de uma investigação, conspiração ou servilismo, interroga-se o antigo inspetor da PJ. E é precisamente devido a estas 220 páginas escritas por Amaral e um DVD com um documentário sobre Medi que o ex-inspetor da PJ é alvo de um processo em tribunal, processo que se arrasta anos a fio. Em 2009, o casal McCann parte para a justiça, exige a Gonçalo Amaral uma indenização de 1,2 milhões de euros. Os McCann consideram a publicação e o documentário difamatórios. Alegam ter sofrido danos morais. O casal britânico considera que foram violados direitos, liberdades e garantias da família. A defesa dos McCann considera que Gonçalo Amaral não poderia ter revelado informações constantes do processo da investigação ao desaparecimento de Madeleine. A defesa alega que o livro foi dado como pronto 3 dias depois do Procurador da República de Portimão, Magalhães Menezes, ter redigido o despacho de arquivamento do processo contra o casal McCann, com data de notificação de 29 de julho de 2008. Na elaboração deste livro, o ex-coordenador de investigação criminal da PJ, Gonçalo Amaral, defende a tese de que os pais de Medi estiveram envolvidos no desaparecimento e na ocultação do cadáver da menina de 3 anos. A advogada de defesa dos McCann, Isabel Duarte, sustenta que o autor, Gonçalo Amaral, usa peças processuais não autorizadas, ou seja, proibidas. Este foi um processo que se arrastou no tempo, com sucessivos adiamentos de sessões de julgamento e com uma tentativa de acordo extrajudicial entre as partes que não chegou a ser concretizada. We took on this case because of the pain and distress that Mr. Amaral has brought to us and our children. And we want to get justice for Madeleine. Ora, em janeiro de 2015, o Tribunal Civil acaba por condenar Gonçalo Amaral a pagar a cada um dos elementos do casal
Kate e Jerry um montante de 250 mil euros. 250 mil euros acrescidos de juros de mora desde 5 de janeiro de 2010. Além deste pagamento, o Tribunal decreta também a proibição da venda de novas edições do livro e de novas edições do DVD, assim como a transação dos direitos de autor do livro e do documentário. Gonçalo Amaral recorre e há reviravolta neste processo. O Tribunal da Relação de Lisboa dá agora razão ao inspetor da PJ. Revoga a sentença. Os juízes entendem que Amaral agiu num quadro de legítimo exercício do direito de opinião. O Tribunal considera que os factos apresentados no livro e no DVD foram, alguns deles, divulgados pelo próprio casal McCann em inúmeras entrevistas por todo o mundo. Gonçalo Amaral já não vai ter de pagar a indenização de 250 mil euros a cada membro do casal. O livro de Gonçalo Amaral vai voltar às bancas, mas Kate e Jerry também já fizeram saber que vão recorrer para o Supremo Tribunal de Justiça. Kate e Jerry, que sempre reivindicaram que Madeleine foi raptada, foram constituídos arguidos em setembro de 2007, mas foram ilibados em julho de 2008 por falta de provas para sustentar a hipótese avançada pelo inquérito de alegada morte acidental da menina. Maddie desapareceu a 3 de maio de 2007, poucos dias antes de fazer 4 anos. A menina inglesa desapareceu deste quarto, deste apartamento na Praia da Luz, no Algarve, onde dormia juntamente com os dois irmãos gêmeos mais novos. Em estúdio, neste especial informação, temos Gonçalo Amaral, antigo coordenador da Polícia Judiciária, Rui Pereira, comentador da CMTV e ministro da Administração Interna na altura do desaparecimento de Maddie, Manuel Rodrigues, também antigo inspetor-chefe da PJ e comentador da CMTV, e Tânia Laranjo, jornalista do Correio da Manhã e da CMTV, que acompanhou de perto as investigações ao caso Maddie. Boa noite, meus senhores. Boa noite, minha senhora. É um prazer estar aqui convosco. Gonçalo Amaral, começo por si. Boa noite. Obrigado. Boa noite. Pela presença. Obrigado. Esta investigação destruiu a sua carreira? Não. Interrompeu a minha carreira, digamos assim, porque eu tinha um percurso digno de trabalho, de poderes em termos de categorias profissionais. Fui agente, chamado inspetor, fui inspetor-chefe, era coordenador e poderia ter ido um pouco mais além. Aliás, na altura em que há o desaparecimento, em que é o caso, em que eu estou para sair, estava a concorrer para coordenador superior da Polícia Judiciária, e o que, pronto, já, pouco já contaram. Portanto, é essa interrupção, digamos assim, mudança de vida e de carreira. Talvez estivesse lá, talvez tivesse outro cargo, outras pessoas não tivessem. Sendo uma vítima das circunstâncias? Não, eu nunca me considerei vítima, nem me considero vítima. Eu achei, a dada altura, e naquela, a razão, os motivos pelo livro são por uma campanha que houve completa de difamação e de injúrias, uma campanha que talvez esteja quase a recomeçar de novo face a este resultado. Não tenho dúvidas nenhumas que isso poderá, muito provavelmente, começar. É normal nestas circunstâncias e estão associadas a este caso, mas quando fui alvo disso, pedi na altura, exigi, entre aspas, que a direção da Polícia Judiciária saísse em nossa defesa, não apenas em minha, em defesa de todos aqueles que estavam a trabalhar, que eram chamados de bêbados, alcoólicos, de não fazerem nada, incompetentes, por aí afora, andaram a espiolhar a nossa vida, andávamos a vigiar, em série de coisas. E, portanto, isso, nada foi feito. Depois começamos a perceber que o processo iria ser arquivado. Portanto, isso, chega a haver uma conversa nesse sentido. E foi quando decidi que chegava, até porque há ali um momento em que ainda venho para Faro. E pensei, depois, pronto, de ter sido afastado, sim, da investigação. Da direção da
como responsável de Portimão. E pensava que, pronto, tudo iria terminar por ali, mas não, continuavam os ataques. Cheguei a pedir até na altura ao Dr. Alípio Ribeiro que me mandasse, era o diretor da Polícia Judiciária, que me deixasse ir para os Açores, estava a secar, no fundo era ir para as ilhas, a afastar-me destas coisas, e entenderam que não, que tinha que fazer o meu trabalho em Faro, e quando ali fiquei as coisas continuaram até que então decidi não aguentei mais. Mas pede a apresentação da Polícia Judiciária para escrever este livro, para revelar a sua verdade. Tem a ver com isso. O fundo é isto, é... havia ali uma questão. Ou eu escrevia o livro e continuava na Polícia Judiciária, e o problema era da Polícia Judiciária, não tenho dúvidas quanto a isso. Ou então eu saí da Polícia Judiciária e aquilo tudo que viesse a acontecer, um problema era comigo. Pronto. E deixei o problema, a Polícia Judiciária à parte do problema, e sair da Polícia Judiciária para readquirir e reassumir a plenitude dos meus direitos. Alípio Ribeiro tirou-lhe o tapete? Não, ninguém tirou o tapete a ninguém. Isto são uma série de circunstâncias que levaram isto. É normal, está aqui um ex-colega meu, que sabe que dificilmente a Polícia Judiciária ou a direção da Polícia sai em defesa de... Se fosse outro diretor, sei lá, por exemplo, o Dr. Marcos Vidal, o qual eu agradeço neste momento ter estado comigo na primeira hora, desde a primeira hora quando foi lançado o livro, até apresentou o livro, talvez tivesse sido diferente, talvez a proteção dos funcionários tivesse sido outra. Mas o Dr. Marcos Vidal foi um diretor da Polícia Judiciária como se calhar nunca mais voltámos a ter, isso de certeza que foi. Um líder com mais coragem do que outros. Ele compreendia, eu penso que ele compreendia muito bem os funcionários, era um homem muito humano e que defendia muito bem aqueles que arriscavam, que trabalhavam muitas das vezes quase com a sensação de não terem rede, e ele estava lá. Podia contar-lhe aqui várias histórias, por exemplo, na altura dos cavacos, o apoio que o Dr. Marcos Vidal deu a quem esteve no terreno. Portanto, isso são coisas que podem ser documentadas, mas já estamos a desviar deste assunto. Não tenho nada contra o Dr. Alípio Ribeiro, diga-se de passagem. Mas acha que Alípio Ribeiro não resistiu às pressões? Que, doutor, não, eu penso que, por exemplo, nesta questão de falar por nós ou me deixar falar, eu cheguei a escrever uma carta dirigida à direção da polícia, dirigida ao doutor Alípio Ribeiro. Mais tarde vinha a saber que a carta nem lhe chegou às mãos, não lhe chegou a ler, portanto, parou nos seus assessores, ou nos seus, portanto, não no doutor Alípio Ribeiro, portanto, não posso estar aqui a acusar o Dr. Alípio Ribeiro do que é que seja. É a máquina que está montada, a estrutura, e a polícia não gosta muito de ser em defesa. Repare que nós estamos a falar na direção da Polícia Judiciária, mas podemos falar no Sindicato da Polícia Judiciária, na ASFIC. Eu pergunto o que é que a ASFIC fez pelos funcionários, pelos seus associados que estiveram no terreno e depois disso. Por exemplo, neste momento, o que é que, até agora, o que é que fez? Se por acaso a direção da ASFIC, em algum momento, a mim, que estou reformado, fui um coordenador com sucesso no trabalho que fiz, se alguma vez teve um telefonema, se alguma vez nesta altura, se me deram os parabéns, fosse o que fosse, nada. Nós, mas não fazemos isso porque, Gonçalo? Se calhar é a cultura nossa, dos portugueses, portanto, eles já não são da polícia, já não tem nada a ver com isto, portanto... Mas há medo na polícia judiciária das pessoas saírem em sua defesa? Eu não diria medo, o que eu acho é que estranho muito o que se passa, porque quem me deu nesta fase, felicitou pelo resultado, por esta decisão, que é uma decisão que ainda nem transitou em julgado, e que pode ser alvo de um recurso, mas mesmo assim quem me deu esse felicitou foram colegas reformados, não foram colegas do ativo, nenhum. Isso garante-lhe assim. Ao contrário de, em termos deste apoio, ao contrário de outro apoio, por exemplo, de colegas da Polícia Britânica, que ao longo destes anos estiveram presentes. Vamos aqui à sua verdade, à verdade que está aqui neste... Pois essa é outra questão, isso não é a minha verdade. É a verdade factual. O Alto Gonçalo não é, nem é a verdade factual, é a verdade, são os elementos material, da Polícia Judiciária. Isso poderíamos até dizer que era a opinião da Polícia Judiciária até setembro de 2007, não é a minha verdade. E essa opinião, Gonçalo Amaral,
passa por este cenário. A pequena Maddie teve uma morte acidental, não desejada pelos pais. É o que está no relatório. E perante essa morte, os pais esconderam o cadáver. Sim, deverá em cumprimento. Ou seja, para si, os pais de Maddie deveriam estar atrás das grades? Não. Deveriam ter sido punidos por este crime? Não tem nada a ver com isso. Repara, nós, para lermos esse livro, temos que, e para compreender o livro, temos que compreender o momento, o tempo e o estado da investigação. E perceber que uma investigação tem um começo, um meio, um fim. Portanto, e como diz o meu colega Meita Flores, é sempre um zigue-zaguear, ele tem alguma razão quanto a isso. No ponto em que a investigação estava quando foi decidido o arquivamento, e o arquivamento é decidido em outubro de 2007, setembro-outubro de 2007, quem foi para lá depois de mim foi para ajeitar o processo para o arquivamento. Isso qualquer colega meu pode olhar para o processo e ver que é o ajeitamento do processo. Todos nós arquivamos processos quando não tínhamos hipótese de avançar em mais nada e sabemos o que é que há de fazer para não deixar certas diligências de parte, tem que ser feito. Nesse ponto, o que está aí é o pensar da Polícia Judiciária. Não é o meu. O meu também está, mas é o pensar de toda aquela equipa e da Polícia Judiciária enquanto instituição. E digo-lhe mais, depois disso, nada foi feito dessa linha de investigação que é a morte acidental, não é? Podemos resumir nisto a responsabilidade, alguma provável responsabilidade dos pais num misterioso desaparecimento da criança, com tudo o que isso possa implicar, mas isto é o essencial. Essa linha de investigação foi afastada. E mesmo as investigações da Scotland Yard e por aí afora nunca mais pegaram nessa linha de investigação e chegaram agora a um beco sem saída. Constituíram, achincalharam, a mover, na minha opinião, e o que se trata aqui de tudo isto é da opinião e da liberdade de expressão, mas da opinião, na minha opinião, como coordenador, como técnico, como pessoa, como investigador, é que esse volumar, essa criação de tantos arguídos, foi um achincalhar daquele instituto. É, no fundo, para dizer isto, havia dois ou três arguídos. O que é isso de arguídos? Nem eu conheci os ingleses, então vamos lá constituir arguídos. Agora aquilo é um mar de arguídos, portanto, quando vi umas gotazinhas de arguídos, é um mar, já não se vê ali nada, portanto, dentro daquela linha de abafar, digamos, de esconder Eu já lhe vou pedir que me explique detalhadamente a sua explicação para o desaparecimento do corpo, que tem uma. Nesse livro não está aquilo que eu digo, e na preocupação e na peça, porque são elementos que são até informações que aparecem posteriormente e que nunca foram investigadas. É só uma hipótese. E ao que estar é a pensar nessas que o corpo de Maddie tenha sido simulado, tenha sido incinerado, Há uma informação cai que na polícia, que diz, fala nesse sentido, que numa noite terão sido vistos três vultos com um saco a entrar na igreja. E nessa igreja, na igreja da Praia da Luz, não é? E que lá estava um caixão que tinha uma senhora que, do Reino Unido, que entretanto, no dia a seguir foi para ser incinerada em Ferreira do Alentejo. Portanto, ninguém está aqui a dizer se foram os pais que fizeram aquilo, quem é que fez, quem deixou de fazer. É algo que quem está no terreno, quem está a investigar, tem que ir apurar, tem que ir até às últimas consequências. Mas admite que essa linha, que a possibilidade do cadáver de Maddie ter sido levado estamos quase a começar pelo fim. Para a igreja primeiro e depois ter sido incinerado, seja uma possibilidade se me permitir só explicar. Sim, claro, terá todo o tempo, obviamente, mas responda-me só isto agora para não perdermos aqui o fio à meada. É plausível para si esta possibilidade, não é? É plausível. É plausível, eu digo-lhe que até. Digo-lhe plausível neste sentido, no sentido de se aquele corpo caberia naquele caixão debaixo daquele corpo, do outro corpo que mais estava. E caberia? Caberia, porque na altura até, já fora da polícia, obtive a opinião de pessoas, de agências funerárias e que tratavam com. E disseram que era possível. Portanto, é uma opinião que não é. Digamos, não está oficializado, mas para mim é possível. Agora, se foi assim, se não foi assim, portanto, estamos já no fim. Há várias hipóteses para um. Mas vamos ao início. Vamos ao início. Fazer desaparecer um Gonçalo, corpo. O desaparecimento. Que indícios é que há no pós-desaparecimento que ajudam a construir esta,
esta verdade de material que está aqui pelas mãos. Já passaram 9 anos, eu tinha que lhe pegar no livro e de olhar a página e dizer-lhe isso tudo. São vários indícios, são várias contradições, incongruências nos testemunhos daquelas pessoas. São há outros testemunhos que dizem que vem o pai com a criança ao colo a determinada hora. Há uma série de coisas que apontam nesse sentido. E está-lhe agora aqui a fazer o relato todo, penso que é já cansativo, porque acho que a maior parte das pessoas já sabe, ou tem conhecimento disso, porque isso já foi tão falado ao longo destes anos. Portanto, são indícios e também com alguma prova, digamos assim, entre aspas, porque o que se diz também é que foi enviado em termos de recolha de prova para o laboratório inglês. Poderá ter havido ali uma manipulação daqueles dados todos, portanto, algo que não se percebe como é que aconteceu, porque me recordo que antes de termos o relatório oficial, tivemos o relatório, digamos, preliminar, em que apontava no sentido de que os fluidos encontrados naquele carro alugado um mês depois do desaparecimento eram de Madeleine McCann, e depois, quando vem o relatório, já não é bem assim, porque se diz que até se pode... dizia, estava-se como exemplo que, de facto, aquilo, o perfil, 95 alelos por ali, coincidia com, mas qualquer um funcionário do laboratório podia construir aquele perfil. Só perguntar porque é que ele construiu o perfil de, sei lá, de um presidente dos Estados Unidos ou de outra pessoa qualquer, porque é que tinha que ser o de Madeleine McCann. Portanto, há ali algo muito estranho nesse exame. Algo que pode ser questionado, investigado, fiscalizado, porque tenho para mim que, quando se realizam esses exames, o técnico que os realiza tem que ter um apontamento, um relato daquilo que vai fazendo. Portanto, não sei se isso já foi distribuído ou não, mas isso existirá à parte do relatório final. Claro. Gonçalo Manuel, já volto a passar a palavra. Para já vamos olhar com muita atenção para uma reportagem que vamos ver de seguida. O desaparecimento de Maddie McCann ficou desde o início envolto em mistério. Maddie desapareceu na Praia da Luz, no Algarve, a 3 de maio de 2007, poucos dias antes de fazer 4 anos. Vamos ver agora uma reconstituição daquela quinta-feira fatídica, a 3 de maio de 2007. Naquela quinta-feira, 3 de maio, o casal McCann não vai à praia com os três casais amigos. Jerry e Kate gastam o dia no Ocean Club. Não abandonam o alojamento turístico, mas nem assim ficam com os filhos. Madeline, de 3 anos, e os gêmeos Sean e Amelie, de 2, passam o dia na creche do Ocean Club. Jerry entrega os filhos na creche às 9h10. As educadoras da creche levam as crianças à praia. Madeline brinca na praia com outras crianças entre as 10h30 e as 11h. Kate vai buscar os filhos ao meio-dia 25 e volta a deixá-los na creche às 2h10. Horas depois, Kate faz uma corrida na praia. Volta à creche pelas 5h30 e leva os três filhos para casa, o apartamento 5A. À hora que Kate McCann recolhe os filhos na creche do Ocean Club, os três casais amigos bebem na esplanada do restaurante Paraíso, na Praia da Luz. As câmaras de vigilância do estabelecimento captam o divertido grupo de ingleses. Estão com os filhos. É um fim de tarde tranquilo. Exatamente pelas 6h13, os homens deste grupo, David Payne, Russell O'Brien e Matthew Oldfield, abandonam o restaurante e encaminham-se em direção ao Ocean Club. As mulheres, Fiona Payne, Jane Tanner, Rachel Oldfield, continuam sentadas na esplanada. Levantam-se pelas 6h30, cerca de um quarto de hora depois dos maridos, já eles chegaram ao Ocean Club. Às 6h30, David Payne vai ao encontro de Jerry, que está a jogar ténis.
David pergunta-lhe por Kate. Ela está no apartamento com os filhos. David Payne vai à casa de Kate. Não se sabe ao certo quanto tempo David Payne permaneceu no apartamento com Kate. A visita está envolta em mistério. Jerry McCann diz que o amigo esteve em sua casa durante meia hora enquanto Jerry jogava ténis. Mas Kate diz que ele não esteve lá há mais do que 30 segundos. Para adensar ainda mais o mistério, Fiona Payne garante que acompanhou o marido ao apartamento dos amigos e que o casal, Kate e Jerry, estava em casa. Uma coisa é certa. A vizinha do primeiro andar, Pamela Fenn, viu David Payne cerca das 7 da tarde no terraço dos McCann. David Payne dirá à polícia judiciária que foi ao apartamento para saber se Kate precisava de ajuda com as crianças. Viu Maddie e os dois irmãos, momento que recordará como a visão de três anjos imaculados. Aproxima-se a hora do jantar. Os quatro casais, desde que chegaram de férias a 27 de abril, jantam juntos no restaurante Tapas, no Ocean Club. Não levam os filhos. Um bebê de meses e 7 crianças ficam a dormir sozinhas, enquanto os pais jantam descontraídos, até perto da meia-noite, a uma centena de metros dos apartamentos. Na noite de 3 de maio, Jerry e Kate são os primeiros a chegar ao restaurante. Eram 8h35. A mesa oval, perto da piscina, está reservada para o grupo de britânicos. Às 8h45, estão todos sentados à mesa. Jerry e Kate, David e Fiona Payne, Russell O'Brien e Jane Tanner, Matthew e Rachel Oldfield e Diane Webster, mãe de Fiona. Kate, por exemplo, não dispensa um daiquiri como aperitivo. Costumam beber 8 garrafas de vinho, 4 de tinto e 4 de branco. Nessa noite pedem peixe grelhado e espetadas de carne. Jantam à mesa oval, quase todos de costas para os apartamentos. Mesmo que estivessem de frente, o muro e as sebes não lhes deixam ver os apartamentos do resto do chão onde as crianças dormiam sozinhas. Um resguardo de plástico opaco entre a mesa e os apartamentos ainda mais lhes dificulta a visão. E a janela do quarto onde Maddie dorme com os irmãos está voltada para o exterior do resort. Os McCann e amigos garantem à polícia que tinham um esquema de vigilância. Cada um deles, à vez, levantava-se da mesa e ia ver se estava tudo bem. A ronda, segundo disseram, decorria de meia em meia hora, ou por vezes, de 15 em 15 minutos. O que fizeram durante o jantar, na noite do desaparecimento de Maddie, nunca ficou esclarecido. Após o alerta pela ausência de Maddie, Russell O'Brien forneceu à polícia um esquema com o horário das rondas dessa noite. Fê-lo pelo seu próprio punho, no verso da contracapa que arrancou de um livro infantil. Dias mais tarde, a polícia encontrou entre papéis de Kate um manuscrito com o horário das rondas dessa noite, diferente do esquema que o amigo Russell tinha fornecido à PJ. Há lapsos de memória no grupo de amigos dos McCann e versões contraditórias entre eles. A polícia nunca soube com rigor os passos de cada um deles durante o jantar. Mas há 4 momentos que coincidem, os únicos confirmados por testemunhas. Às 9 da noite, 2 homens levantam-se da mesa. Um é Russell O'Brien, o outro, Jerry McCann. Vão aos apartamentos ver as crianças. Para chegar ao apartamento, Jerry teve que sair do Ocean Club e percorrer cerca de 20 metros da rua mal iluminada até chegar ao pequeno portão de acesso à casa. De regresso ao jantar, cruza-se com Jeremy Wilkins, um produtor da BBC que Jerry conhecera durante as férias. São 9h05 da noite. Jeremy passeava a empurrar o carrinho de bebê para adormecer o filho. Os dois homens cumprimentam-se e trocam 2 dedos de conversa. A rua está deserta. Jane Turner, casada com Russell O'Brien, estranha a ausência do marido e levanta-se da mesa. Garante à polícia que pelas 9h05, viu um estranho com uma criança ao colo, precisamente na mesma rua estreita, à mesma hora em que Jerry conversava com Jeremy. Nem Jerry, nem Jeremy viram passar alguém. Nem sequer deram pela presença de Jane Tanner. Jerry regressa à mesa do restaurante pelas 9h30. Russell ainda não tinha chegado. Regressa finalmente em cima das 10 da noite, quase meia hora depois de Jerry. Russell explica que a filha mais velha vomitara e ele deu-lhe banho, mudou-lhe a roupa e adormeceu-a.
Às 5 para as 10 da noite, mal Russell O'Brien chega à mesa do restaurante, Kate McCann levanta-se e vai ver os filhos. 5 minutos depois, pelas 10 horas, grita de uma das varandas do apartamento viradas para o restaurante. Eles levaram-na! Eles levaram-na! Ninguém do grupo consegue vê-la. Apenas a ouvem. E todos correm para o apartamento. A investigação ao caso Maddy seguiu diferentes linhas. Houve pressões políticas que marcaram o início do processo e afastaram os pais, num primeiro momento, do lote dos suspeitos. O diário de Kate, apreendido meses depois, revelou toda a máquina montada pela família para alimentar a tese do rapto. 3 de maio de 2007. Pouco antes da meia-noite, a polícia judiciária recebeu o alerta. Menina de 4 anos, inglesa, desapareceu de um aldeamento privado, na Praia da Luz. Os pais jantavam num restaurante próximo. Era preciso agir com cautelas. Tratavam-se de médicos, insuspeitos, vítimas de um rapto, de um crime hediondo. Portimão ainda vivia a ressaca do caso Joana. Leonor Cipriano foi condenada, mas o atraso no início da investigação revelou-se fatal. Os restos mortais da menina nunca foram encontrados. A condenação judicial não apagou as dúvidas. Na Praia da Luz, nessa mesma noite, viveram-se momentos de tensão. Quando a PJ chegou ao local, já dezenas de pessoas tinham passado na casa. Contaminado vestígios, remexido no que poderiam ser provas. Destruído indícios que nunca se sabe o que poderiam esclarecer. O governo inglês entrou rapidamente em ação, para que não se investigassem os pais, para que se procurassem os raptores. O diário de Kate, apreendido meses mais tarde, revelou outras pressões. Na manhã de 23 de maio, 20 dias após o desaparecimento de Maddy, antes de partirem para o Santuário de Fátima, Kate e Jerry deixaram uma mensagem a Gordon Brown. A mãe de Maddy descrevia-a como uma forma de aumentar a pressão política. Revelava que o sucessor de Tony Blair lhe respondeu em apenas 3 horas. Falou com Jerry e foi muito simpático e deu força, contava Kate, que apelidava a visita ao santuário católico como avassaladora, potente e emotiva. Além dos contactos com Gordon Brown, os cadernos de Kate revelam outros aliados importantes, desde a contratação de Clarence Mitchell como assessor, que à data trabalhava para o governo, até às conversas com a mulher de Blair, ex-primeiro-ministro britânico. Mitchell, aliás, teve um papel fundamental na máquina de propaganda que em poucos dias foi montada pelos McCann. Contou com a ajuda da diplomacia britânica em todas as viagens realizadas. A primeira e a mais mediática foi a Roma. Foram recebidos pelo Papa Bento XVI. A viagem foi sugerida pelo assessor a 27 de maio. Depois de já ter falado com Francis Campbell, o embaixador britânico junto do Vaticano. A visita a Roma foi descrita por Kate como muito emotiva, positiva e importante, e que chamou ao local montes de jornalistas e fotógrafos. A preocupação estava sempre presente na vida do casal. Depois de Roma, seguiu-se Madrid, Berlim, Marrocos, viagens com o objetivo de dar a conhecer a cara de Madeleine, que contaram sempre com passagens por consulados ou recepções por embaixadores britânicos e representantes políticos dos respectivos países. No meio de tudo isto, ficou uma investigação marcada por avanços e recuos. Kate e Jerry começaram como vítimas. 4 meses depois, a mãe de Maddy era constituída arguida por homicídio negligente. Os cães ingleses chamados pelo casal encontraram o rastro da menina na bagageira do carro. Um veículo alugado já depois do desaparecimento, onde também foram encontrados vestígios da ADN, que poderiam indicar que Maddy foi transportada naquele local. Os marcadores genéticos não foram suficientes. A dúvida cresceu, o mistério adensou-se.
9 anos depois ficam as narrativas das pressões. De uma investigação falhada, de uma menina que, viva ou morta, nunca apareceu. A resposta nunca chegou. Onde está Madeleine McCann? Gonçalo, que pressões sentiu ao longo da investigação? Pressões começa logo pela presença do cônsul, logo a seguir, horas depois do embaixador britânico. O cônsul e o embaixador? Sim, primeiro pelo cônsul, que chegamos a ouvi-lo ao telefone a dizer isto, 9h, 9h30 do dia 4, a dizer que a Polícia Judiciária não está a fazer nada, que não estávamos a fazer nada, portanto era necessário outro tipo de intervenção diplomática, digamos assim. E aconteceu. O embaixador britânico, na altura, em Lisboa, deslocou-se a Portimão, onde se reuniu connosco, comigo, com o Dr. Guilherme da Encarnação, que era o diretor de Faro, com o Dr. Luís Neves, também estava presente, e pronto. E, no fundo... E que questões é que colocou? As questões são aquela... É logo a seguir, da Polícia Judiciária, se reparar, a questão é logo a seguir. Ao fim dessa reunião, é elaborado um comunicado a falar num raptor, penso que é o Dr. Guilherme da Encarnação que o lê, e os pais vêm logo a falar de um raptor, portanto, a pressão foi naquele sentido, dizer que há um raptor. Desde o primeiro momento, há a tentativa isso da construção é quase simultâneo, esse comunicado da Polícia Judiciária, que é lido até-se à porta das instâncias de Portimão, e logo a seguir o casal a falar do outro lado, e portanto, minutos antes tinha acabado a reunião do Sr. Embaixador. Mas quando é que o Gonçalo e a restante equipa de investigadores da PJ começam a criar a convicção de que a explicação para este caso... poderia estar, de facto, numa morte acidental ocultada pelos pais? Quando é que essa convicção se começa a formar? Quando as outras linhas de investigação, nomeadamente o rapto, quando avançamos por elas, chegamos a um beco, portanto, tivemos que voltar para o ponto de partida. Aquilo que muito provavelmente poderá acontecer agora, se não arquivarem o processo e não se faz mais nada, de novo, é aquilo que é obrigatório. Se nós vamos numa linha de investigação e aí o que se optou foi isso, portanto, vamos lá investigar a intervenção de terceiros, não dos pais de outras pessoas, o que dá lugar aos tais comunicados e ao comunicado também do casal, que era, no fundo, a tese do rapto. E chegamos à conclusão que ali não era possível o rapto, porque começamos a ter dúvidas sobre colocar em crise a questão do testemunho de uma pessoa, de uma outra médica, que lá estava, Jane Tanner, e as tais incongruências e mentiras que foram ali acontecendo, e, portanto, isto não conseguíamos avançar nessa linha do rapto. E, portanto, tivemos que regressar ao ponto de partida, e até regressámos ao ponto de partida, que é à casa, onde foi feita a nova inspeção, onde foram utilizados os cães cedidos pela Polícia Britânica. Portanto, tivemos sempre toda essa colaboração com a Polícia Britânica, é interessante, tiveram sempre connosco até ao dia em que o casal se foi embora, porque eles depois também se foram todos embora. Portanto, aí eu questionei-me, afinal, estavam aqui a fazer o quê, não é? Mas... Porque uma coisa é estarem a ajudar numa investigação. Uma investigação não estava terminada quando o casal abandona Portugal em setembro, penso que é setembro de 2007, e que eles saem logo, todos, no dia a seguir. Meu Deus, num dia destes, vamos falando pelo telefone, trocar mails e essas coisas, do resto. E ficámos outra vez sozinhos. Quando já tínhamos chegado a estas conclusões, com a opinião deles também, porque no fundo, há pouco falava na opinião da Polícia Judiciária, mas não só, também a opinião da Polícia Britânica que esteve presente. E que estava presente. Mas houve a opinião de elementos da Polícia Britânica que concordam com esta. Olha, um dos elementos, tese, um dos oficiais. Dessa tese, não, um dos pais, oficiais. Eu só posso dizer que um dos oficiais, oficiais de polícia que estava presente, quando se sabe os tais relatórios preliminares, o que diz sobre aqueles resultados é que lá em Inglaterra já estavam presos. E nós olhámos uns para os outros, portanto, aqui era uma questão só preliminar e precisávamos dos dados do relatório oficial que depois veio da forma que veio. Portanto, isso foi a opinião dele, portanto, foi dito ali à frente de muita gente que pode testemunhar. Já lhe vou voltar a passar a palavra, Gonçalo. Manuel Rodrigues, boa noite. Obrigado boa noite. Pela presença. Deixa-me fazer-lhe aqui um desafio. Vamos admitir que não conhece Gonçalo Amaral de lado rigorosamente nenhum. Uhum. E que, como investigador da PJ, tem de analisar a verdade de Gonçalo Amaral, que é a verdade material, é isso que ele vai sublinhar. É factualmente sustentável ou há aqui o perigo de
e já lhe dou a possibilidade de responder a esta questão, ou há aqui o perigo de, eventualmente, Gonçalo Amaral estar obcecado pela convicção que formou e estar a valorizar mais alguns indícios que consubstanciem a sua convicção ou e desvalorizar outros? Boa noite. Eu vou tentar fazer este jogo consigo, respondendo-lhe com a maior honestidade possível. A verdade de um investigador prende-se com algo que provavelmente o cidadão comum estará longe de compreender, ou seja, um verdadeiro investigador quando inicia uma investigação e quando começa a ter a percepção dos factos e dos acontecimentos e a seguir pistas e a elaborar a sua convicção fruto dos resultados e dos indícios que lhe vão aparecendo, obviamente que acredita neles, mas também consegue manter-se à distância e observar todas as possíveis equações que se colocam e caminhos divergentes que possam surgir. Acredito que todo o trabalho que foi feito pelo Gonçalo Amaral e pela equipa, na altura, cobriram todas essas hipóteses. E por cobrirem todas essas hipóteses, é que chegaram a determinadas conclusões, que ele acaba por expressar no livro que escreve, e se repararmos e quisermos ser honestos, verificamos que nunca, em momento algum, o Gonçalo Amaral, no livro ou fora dele, acusou o casal de homicídio. Acusou, sim, de ocorreu uma morte naquele apartamento. Acidental. Acidental. São suspeitos de ocultar o cadáver. A morte terá surgido na sequência de um acidente trágico, portanto, e continua a reforçar, nunca houve uma acusação de homicídio. E existem indícios claros de negligência na guarda dos filhos. E, portanto, perante isto, o que é que eu posso dizer? Nunca acreditar que o Gonçalo está obcecado por uma verdade. A verdade que se lhe depara é aquela que, fruto dos indícios que seguiu, e por isso ainda há pouco ele afastou a hipótese do rapto, que também a seguiram, até chegarem aos becos sem saída, e voltaram ao princípio, acreditando que realmente a tese do que aconteceu foi uma morte acidental e depois uma ocultação do cadáver. E quanto a isso, não há nada a dizer. Esta sua pergunta, se me permite, envolve uma outra. Então esta investigação é um fracasso ou pode ser considerada de outra maneira? Eu diria que num processo normal, se calhar poderíamos de alguma maneira considerar esta investigação um fracasso. Da forma como esta investigação decorreu, com as pressões que foram sentidas, com o envolvimento da imprensa, com o envolvimento de assessorias do governo inglês, com toda a manobra feita pelos pais da criança, sempre aconselhados por assistentes de imagem ou de imprensa ou como lhe quiser saber, todo o teatro montado em torno disto, de alguma maneira pode significar que esta investigação foi um fracasso. Esta investigação, diria eu, neste momento, foi impossível de chegar a conclusões fruto de tudo, todo o teatro que foi montado em torno dela e que impossibilitou que realmente a polícia trabalhasse como deve trabalhar, num ambiente de tranquilidade, a seguir as pistas que lhe... A constituir arguido quem tem que constituir arguido, a fazer as reconstituições que deviam ter sido feitas, a obter resultados que não fossem adulterados, enfim, uma série de situações que, se quiser depois, mais tarde eu posso... Claro, sim. Diga, deixa-me só mal. Dizer uma coisa que quero. Para esclarecer mais uma vez, essa não é a minha verdade. Essa é a opinião. É verdade, material da linha de investigação. Da investigação da polícia portuguesa e da polícia não britânica. Não está obcecado com esta verdade que está aqui. Essa... Exatamente. Não está obcecado, Gonçalo Amaral. Digo-lhe porquê. Porque o que está aí é um determinado período de investigação, como já disse. Portanto, uma linha de investigação que estava a ser seguida e que nunca mais foi retomada. E que deveria ser retomada.
Portanto, e pode, quando se chegasse ao fim outra vez, não se chegou, essa não é um beco sem saída ainda, entende? Uhum. Quando chegar ao fim, logo se vê o que é que aconteceu. Agora, não deixam a continuar essa investigação nesse sentido. E depois, não deixam claramente, na sua opinião. Ah, não deixam. Há quem não deixa, mas quem? Não deixam. Mas quem? Quem, olha, quem é que não deixa? Diga-me só o governo é que, português, a Polícia Judiciária, a direção não, da Polícia Judiciária. Não, o governo português nem a Polícia Judiciária, é a Polícia Britânica. Inglesa. É neste momento a Scotland Yard que faz a investigação num determinado sentido. Gonçalo, deixa-me já lhe passo a palavra. Temos aqui um homem que era Ministro da Administração Interna naquele momento. Claro que a tutela da PJ... Não, pouco mais tarde. Pouco mais tarde, duas semanas depois. Mais coisa, menos coisa. Claro que a tutela da PJ pertence ao Ministério da Justiça, é bom fazer essa ressalva, mas, Rui Pereira, o Governo teve pressões? Olha, eu não sei, mas eu vou-lhe dizer o seguinte, e o João vai-me deixar contextualizar isto um bocadinho. Claro que sim. Eu recordo muito bem, por exemplo, ter lido nos jornais ingleses, em plena investigação, a visão de Portugal como um país exótico, onde os inspectores da Polícia Judiciária eram pessoas de bigode farfalhudo. Exótico custava, aqui, ser desculpe, mundo. Eu vou-lhe citar uma notícia, uma notícia de um periódico inglês. Descrevia os inspectores da Polícia Judiciária como pessoas de bigode farfalhudo, gostavam de sardinhas e de copos de vinho tinto. Ora bem, isto exatamente... O que é que aconteceu neste processo? E agora vai-me dar latitude para lhe explicar isto. O que aconteceu neste processo é que houve um erro inicial que vulnerabilizou muito a investigação e que não é esse que a erro, que erro foi esse? O erro foi não ter constituído os pais arguídos pelo crime de abandono. Porque, logo no princípio, houve uma tese extraordinária e ridícula, na minha perspectiva, que veio dizer que os ingleses têm costumes muito peculiares e que, portanto, é natural que deixem dois gêmeos de 2 anos, mais uma criança que ainda tinha 3, sozinhos, num quarto, e vão para umas centenas de metros de distância, compinchar com os amigos, desculpa a expressão... O professor já lhe passa a palavra, dê-me só 10 segundos. Sim. Gonçalo, peço-lhe, por favor, uma resposta tão breve quanto possível. Porquê é que esta medida não foi tomada? A medida de constituí-los arguídos, eu diria mais, porque é que eles não foram... Por abandono. Por abandono. Por abandono, exatamente. Pensou-se nisso em algum momento? Pensava nisso tudo, mas sabe que não é... Já passa a palavra, deixa o Gonçalo concluir. Não foi fácil e... Mas é que o João não pode responder, o Gonçalo não pode responder esta pergunta, sabe porquê? Porque aqui entra uma coisa que é a distinção entre o que deve ser uma autoridade judiciária e um órgão de polícia criminal. Portanto, ele não pode responder a isso. Então, mas vou-me dar a resposta, eu posso responder-lhe a isso. Aqui é que entra a pressão. A questão é esta. É que nós temos uma ordem jurídica. Isto não é a sacar culpas a ninguém, mas é descrever aquilo que deveria ter acontecido. Nós temos uma ordem jurídica que traça a distinção... Mas pode sacar responsabilidades, professor, não é? Que traça a distinção entre autoridades judiciárias e órgãos de polícia criminal. O que interessa a um inspector, e um inspector traquejado e com boa reputação como o inspector Gonçalo Amaral, é descobrir a verdade material, com todas as dificuldades que havia naquele caso. Ora, deveria ter havido uma intervenção da autoridade judiciária que dirige o processo, que é o Ministério Público, para delinear a estratégia processual. E não houve essa intervenção, na sua opinião? Claro que não. Repare, o primeiro, tanto quanto sei... Mas não houve porquê? O Ministério Público lavou as mãos como Pilatos? Eu não, é isso que eu está não posso dizer? Fazer processo de intenção. Sei o que é que aconteceu. Sei o que aconteceu para si foi que não houve essa intervenção? Não, não é para mim. O que aconteceu mesmo... O que aconteceu factualmente é que no primeiro interrogatório só esteve presente a Polícia Judiciária. É que o Ministério Público, contrariamente ao que devia ter feito, nunca delineou uma estratégia processual. E a estratégia processual passava, obviamente, por julgar pelo certo. E o certo é que os pais, de forma irresponsável... Mas porquê é que o Ministério Público não fez isso, professor? Não sei, mas agora vou-lhe dar um outro... Mas tem alguma suspeita? Tem alguma explicação para isso? Não. Teve medo? Não, sabe porquê? Porque nas nossas relações, às vezes, com o estrangeiro, sabe que o racismo é um fenómeno muito curioso. E às vezes nós temos... quase que complexos de inferioridade em relação a alguns estrangeiros. E quando eu ouvi relatar com uma certa bonomia na comunicação social portuguesa, agora não é inglesa, que realmente os ingleses têm costumes muito próprios e era natural andarem a jantar... Mas o Ministério Público teve complexos de inferioridade perante o caso, perante as autoridades britânicas, é isso que me está a querer dizer? João, vou-lhe dar agora outro exemplo. Desculpe lá, vai-me dar mais um minuto. Mas, professor, responda-me só a isto. Não, mas vou-lhe responder. As respostas às vezes não são sim ou não. Sim, eu vou claro. Dar uma resposta mais subtil. No caso recente da Expo, quando uma criança chinesa caiu de um prédio, o que é que aconteceu aos pais?
Foram constituídos arguidos e não ouvi ninguém dizer que era natural, segundo os costumes dos chineses, deixarem a criança e irem jogar para o casino. Portanto, não sou que opinião. Isso aconteceu? Então, eu posso aprender das suas palavras que o Ministério Público falhou. Tânia, o Ministério Público falhou. Só dizer uma coisa, é que neste caso não foram só estes pais que... Sentiu a falta de apoio do Ministério Público? Bem, não diria isso. Estou a dizer que os outros filhos dos outros casais, também todos eles foram abandonados. E não foi só uma noite, foi uma semana inteira. Portanto, para constituir arguídos e para levar... Era todo o grupo de amigos? Era todo o grupo de amigos, quando isso não tenho dúvida. Sentiu-se sozinho, sem o apoio do Ministério Público na condução da investigação? Não, porque, repare, nós nas investigações não temos essa presença tão constante, quase todas, tão constante ou diária do Ministério Público. Não é? A Polícia Judiciária avança normalmente com a investigação e é fiscalizado pelo Ministério Público e digamos que tem que propor ou sugerir determinadas diligências também ao Ministério Público. Mas neste caso deveria alguém dentro do Ministério Público ter tomado a decisão desde a primeira hora de estar presente, coisa que não aconteceu. O Ministério Público falhou aqui neste processo, Tânia, por aquilo que, enfim, que acompanhaste, ainda acompanhas da investigação. O que foi visível da leitura do processo e do que acompanhei ao longo desses meses, dos primeiros meses, é que o Ministério Público estava completamente ausente. Isso aí é uma verdade absolutamente indesmentível, para o bem e para o mal. Sucesso ou fracasso seria sempre da Polícia Judiciária e não do Ministério Público. Portanto, esteve sempre completamente ausente desta investigação. Deixa-me só voltar um bocadinho atrás. O Gonçalo Amaral há pouco falava daquela primeira reunião com o embaixador, que foi lido minutos depois um comunicado à porta da Polícia Judiciária. A verdade é que aquele momento mudou tudo, porque a partir daí a Polícia Judiciária assumiu uma tese, assumiu a tese de rapto. E partiu absolutamente condicionada. E aí era fundamental, como diz o professor Rui Pereira, estar o Ministério Público até para dar essa garantia e essa liberdade de se poder seguir todos os caminhos. Temos aqui dois elementos da Polícia Judiciária que dirão naturalmente isto, que é preciso seguir todos os caminhos e não estar condicionado. E os pais tinham que ser naturalmente suspeitos. O professor deu o exemplo dos chineses, mas anos antes, também no Algarve, tínhamos o caso da Joana, onde a mãe foi considerada suspeita. A maioria destas situações, os pais são naturalmente considerados suspeitos desde a primeira hora e são investigados. E onde o Ministério Público esteve presente. Por exemplo, no caso de Joana. A mãe do Rui Pedro, que é um caso de desaparecimento que até hoje não está esclarecido, foi investigada num primeiro momento. E é assim que deve ser, com toda a dor de que deve ser para uma mãe que não tem nada a ver com o desaparecimento de um filho, ser investigado. Mas não se percebe, e naturalmente aqui nós tínhamos um complexo de inferioridade relativamente aos ingleses. Nós, polícia portuguesa, nós, Ministério Público português, nós, governo português e nós próprios jornalistas portugueses, porque também aceitámos a determinado momento que os ingleses nos pudessem impor uma tese inicial e de que era impossível aqueles pais terem alguma coisa a ver com isso. A verdade é que nos primeiros momentos, numa outra circunstância, se não fossem médicos, não fossem ingleses, a imprensa portuguesa teria caído em cima daqueles pais. Deixa-me só dizer, a minha filha tinha sensivelmente a mesma idade, na mesma altura. Quando eu estive no Algarve, aqueles pais jantaram, como diz Gonçalo Amaral, todas as noites naquele restaurante e nunca tiveram um ângulo de visão. Não era possível. Nenhum pai português deixaria uma criança sozinha a dormir num quarto. Isto não é dizer que mais nada do que isto, mas realmente, por exposição ao abandono... Pelo menos essa situação, esse crime... Deveriam ter sido constituídos arguidos. Meus senhores, minha senhora, vamos fazer agora aqui uma curtíssima pausa. A seguir, a um curtíssimo intervalo, vamos ver as linhas de investigação que ainda estão e que ainda devem ser percorridas neste processo. Até já. O processo médio foi reaberto em 2013. Todas as hipóteses estão em aberto, do rapto ao homicídio acidental cometido pelos pais da criança. Os ingleses têm uma investigação autónoma. Quase 9 anos depois de Madeleine McCann ter desaparecido da Praia da Luz, no Algarve, continuam em aberto todas as hipóteses. O processo foi arquivado em 2008, reaberto em 2013.
do homicídio negligente passou-se para a tese de rapto. O suspeito era um homem que já tinha morrido. Teria raptado e matado Mehdi, enterrado o corpo nas proximidades do aldeamento turístico. A nova tese surgiu depois de uma análise exaustiva feita por outra equipa de investigadores. Elementos da Polícia Judiciária do Porto passaram meses a fio a reler o processo. Procuraram pistas soltas, abandonaram a tese defendida pela equipa de Portimão. Afinal, não tinha sido Kate. A mãe de Mehdi não era responsável pela sua morte. Não tinha sido um acidente. A tese nunca foi confirmada. A Polícia Judiciária fez diligências, procurou, mas nada encontrou. Ao mesmo tempo, manteve uma colaboração estreita com os ingleses, que continuam a solicitar a realização de diligências através de cartas rogatórias. Já voltaram ao terreno, pediram mais escavações, mas nada encontraram. Avanços e recuos, ausência de respostas, Madeline nunca apareceu. Não há corpo, pedido de resgate, qualquer prova sólida que indicie o que efetivamente aconteceu na noite de 3 de maio de 2007. Passaram 9 anos, o processo continua aberto, pelo menos até à prescrição, que acontecerá em 2027, 20 anos depois de Madeline ter desaparecido. Gonçalo, acha que neste momento as coisas estão a ser encaminhadas para o processo ser arquivado aqui em Portugal? Não tenho dúvidas nenhumas quanto a isso. Portanto, o que foi feito pelo Scotland Yard está praticamente no fim, aquilo que quiseram fazer, que foi, no fundo, eu disse, que, de alguma forma, tentar destabilizar o casal, destabilizá-lo e afastar todas as suspeitas que existissem sobre o casal. Fizeram uma reconstituição cá em Portugal, não com o casal, mas com atores. Constituir uma série de arguídos que nada têm a ver com a situação, só para constituir arguídos, portanto lançaram ou foram atrás de uma série de pistas falsas, agora chegaram ao fim, já gastaram muito dinheiro, talvez não haja mais dinheiro para gastar, ou que o erário público britânico não suporte tal despesa, e vai chegar ao arquivamento, porque não estou a ver depois chegar a Polícia Judiciária a retomar as investigações, já não estando a Scotland Yard. Portanto, isto, no fundo, o processo foi reaberto quase e apenas pela Scotland Yard e, quando se for embora, fecha-se o processo, como noutra vez iria acontecer. E, mas, ajude-me aqui neste meu raciocínio. Se ainda há pouco disse que há linhas de investigação que estão em Exato. Aberto... Em aberto, desculpe, o acórdão... Se a Polícia Judiciária deixe-me só recordar linhas de investigação... Só lhe recordar uma coisa por alto. Isto é um acórdão que ainda não transitou em julgado, portanto faltam uns dias para transitar em julgado, mas por alto posso lhe dizer que... O acórdão do Tribunal da Relação, em relação sim, ainda não, está a decorrer o prazo para recurso. Claro. Posso lhe dizer que, no fundo, o que aí se conclui é que essa linha de investigação que está aqui e que está em aberto é plausível e conclui-se nesta decisão como se concluía na decisão da Providência Isso Calcular. Isso consta do acordo do Tribunal Exatamente. Da Relação que o Lima pagar a indemnização. E na Providência Calcular até chegam mais longe, até chegam a dizer que foi este Ministério Público que arquivou, mas se fosse outro Ministério Público, outra situação poderia ter acontecido. Portanto, repare bem ao que se chega. E mesmo assim... Esta linha de investigação não avança e não se faz nada relativamente a ela. Mas ao não avançar, isso significa o quê? Que a atual PJ, a atual direção da PJ, não quer avançar, que este não caso avançar, avance? Não, a questão não é essa. Isto é um caso que parece a traumatizar muita gente. Não é? E tem que aparecer alguém com alguma equidistância, talvez, relativamente a isto tudo, e que decida, de facto, avançar com a investigação. Em todas as linhas de investigação falta esta, pelo que parece, já se avançou em todos os sentidos. Mas a PJ, esta, mas a Polícia Judiciária está com medo da verdade. Há uma coisa que o Ministério Público diz no relatório de arquivamento, a propósito da reconstituição que não foi realizada porque o casal, os amigos do casal, não quiseram vir a Portugal. E diz que quem perde com isso, quem fica prejudicado com isso até é o casal. Poderia-se chegar à conclusão que, de facto, aquilo que eles diziam, aquilo que nós pensamos que são incongruências ou são mentiras, até eram verdades, portanto, que a reconstituição poderia ser boa para eles. E normalmente assim funciona, mas, pode ser boa, pode ser má. Pergunta... E esta investigação, repara uma coisa, deixe-me só terminar. Sim, faça a Se a linha de investigação chegar ao fim, isso no final disse tudo, com o que ainda há para fazer, se concluir que, afinal, não os pais, de forma nenhuma, poderiam ser responsáveis pelo desaparecimento da criança... Só tem a ganhar com isso. Claro. A Polícia Judiciária Portuguesa não está interessada em descobrir a verdade? A Polícia Judiciária Portuguesa, se calhar, está interessada neste momento é que não se fale no caso. Não, porque é um caso que
que traumatizou muita gente, portanto, parece que há pessoas traumatizadas com a situação, pessoas que querem, por exemplo, fazer provar que os pais não matam as crianças, não estou aqui a dizer que estes mataram, repare, e parece que há aí toda uma cultura, ou toda uma forma de pensar que existiu até aqui há pouco tempo, que tem que se alterar, porque estamos todos traumatizados com isso. Manuel Rodrigues, a Polícia Judiciária não quer procurar a verdade? Eu agradeço que me faça essa pergunta, porque eu não concordo com o Gonçalo neste aspecto, se calhar é o único. Eu acho que não é essa a situação, não é o não querer. O que me parece é que, tal como eu dizia há pouco, este processo sofreu um bloqueio de tal maneira que neste momento é extremamente difícil sair-se disto. Ou seja, o que eu quero dizer é que eu concordo, porque sou obrigado a concordar mesmo, com o Gonçalo quando ele diz a Polícia Britânica traçou uma linha de investigação em que resolveu constituir uma quantidade de arguidos para credibilizar o casal, para tirar de olharmos para este processo e os únicos arguidos que ali estão é aquele casal, eles é que são os responsáveis pelo que aconteceu. E então ao constituir mais 7 ou 8 ou 9 arguidos, para desviar as atenções. Desvia as atenções e diminui a possível responsabilidade. Agora, para se conseguir dar um passo em frente num processo destes, os timings já foram todos ao ar, já desapareceu tudo. É preciso termos esta noção de que é muito difícil neste momento recuperar um corpo, é muito difícil recuperar, mesmo fazendo uma reconstituição, uma ideia credível e exata daquilo que se passou. Mas ela era imprescindível ser feita. Essa tentativa era imprescindível. Exatamente. Era um imperativo. E eu não percebo porque é que nunca se conseguiu fazer. E não foi por falta de vontade da Polícia Portuguesa, seguramente. Não foi por falta de vontade da Polícia Judiciária? Ah, seguramente que não. Então foi por falta de vontade de quem? Alguém obstou a que essa Constituição pudesse ser feita. Mas por esse motivo é que esses casais amigos... Inclusivamente eles recusaram-se a vir. Não me faça estar a pôr nomes nas coisas. O governo já inglês se falou aqui de toda uma assistência dada ao casal por assistentes diretos do governo inglês. Já se falou do governo inglês e a polícia inglesa. É isso que me está obviamente, a dizer. Não posso dizer outra coisa. Eu não posso fazer uma leitura diferente quando aparecem num primeiro exame que é feito por um laboratório inglês, porque os portugueses tiveram a honestidade de pegar nas provas e nem sequer as analisaram cá, vamos enviar para a Inglaterra para serem eles, para não haver o mínimo de dúvidas. Honestidade ou ingenuidade? Ingenuidade pura. Num primeiro momento aparecem 15 alelos de uma série de 19 que constituíam o ADN da Medi e num segundo relatório esses 15 alelos tinham desaparecido completamente, já não havia ADN da miúda ali presente. Então, as probabilidades da culpa morrer solteira neste caso são muito grandes. Todas. Elevadíssimas. São muito grandes. São certas. A culpa vai morrer solteira, professor. Ai, vai, de certeza. Agora, o que eu gostava de lhe dizer, João, é que... Mas a Polícia Judiciária, na sua opinião, professor, está a fazer tudo aquilo que pode para ir até ao fim ou não? A Polícia Judiciária... Ou está desejosa de arquivar o caso? Olha, a Polícia Judiciária, como diz o Gonçalo Amaral, muito impressionada pela mediatização do caso, foi muito ativa e, a partir de certa altura, entrou em curto-circuito. Porquê? Porque o que aconteceu no Algarve foi que pais pouco previdentes deixaram crianças indefesas, que não se podem defender de ameaças naturais ou humanas, sozinhas. Ao abandono, e na sequência disso, que indiciariamente é um crime de abandono, as crianças desapareceram. Disto é que não há dúvida nenhuma. E todos os dias. Para a imprensa inglesa, o que aconteceu é que num país exótico do sul da Europa, numa estância balnear, uma criança desapareceu, ponto, e a polícia inglesa não é capaz de descobrir porquê. Ponto. Ora bem, esta história, a segunda história, é uma história muito desfasada da realidade. E, portanto, o que falhou, eu insisto neste ponto, é que no primeiro momento, no processo penal português, o Ministério Público é considerado o senhor do inquérito, mas raramente intervém. Mas, já agora, deixe-me dizer só o seguinte. Eu fico realmente reconfortado porque a relação produziu um acórdão equilibrado e que me parece, enfim, o caso não acabou, não é absolvição de infamação, claro, é um processo civil. Claro. Há recurso para o Supremo, mas parece-me que o que a relação aqui concluiu é correto. Não diz que é verdadeira a investigação da Polícia Judiciária, diz que o que é revelado no livro corresponde à investigação
e que, portanto, dentro da liberdade de informação, dentro da liberdade de comunicação, que é uma linha de investigação plausível, pode ser tornada pública. Gonçalo Amaral, vai processar o casal McCann? Neste momento não penso nisso. Há sempre um deve haver, as coisas não terminaram, ainda há recursos, vamos ver como é que, o que é que vai acontecer daqui para a frente e depois logo vê-se. Mas teve danos, bom, teve danos, seguramente morais teve danos, não é? E outros, patrimoniais também, não é? E portanto é esperar, não. Acho que isso não é a questão essencial neste momento. É essencial neste momento é esperar que decorra este prazo que o casal tem para recorrer, verificar o que é que... conhecer a base, o seu recurso e depois reagir. Mas o que é que vai ser essencial para si para tomar esse passo? Essencial essa para mim decisão tomar de eventualmente se no final, se no final deste não me diga que não pensou percurso, nisso ainda, não é? Já pensei nisso, já pensei nisso agora, não é? Dizer que vou processar, mas com calma, depois vou-lhe dizer também outra coisa, processar o casal McCann sozinho para quê? Eu estou lá em Inglaterra. Como é que eu iria lá se ganhasse uma eventual e que leva daqui a uns anos uma sentença que podia executar em Inglaterra? O inspetor vai-me deixar só meter aqui uma chega. Aliás, curioso no processo é quando prestaram termo de identidade e residência tenha sido de morada na Inglaterra. Exatamente. Não foi verdade? Foi verdade. Uhum. Vai publicar este livro em inglês? Tenho ideia para isso. Eu sei que o casal disse que se alguém comprar o livro em Inglaterra iriam processar. É assim, o casal não são donos da língua inglesa e o livro pode ser publicado em qualquer língua, nomeadamente na língua inglesa, em qualquer país que se fale inglês ou até pela internet. Não é? Portanto, agora, o que vai acontecer, só falando com a minha editora, que ainda tem direitos sobre o livro, mas tenho essa intenção de, sim, dar a conhecer o livro. Até porque andam por aí cópias... e tradições mal feitas na internet, e portanto há que as pessoas têm direito a conhecer a minha opinião e a opinião de outras pessoas e conhecê-las numa obra oficial, digamos assim. Uhum. Meus senhores, minha senhora, obrigado pela vossa presença nesta emissão especial da CMTV. Terminamos com mais uma reportagem. Só no mesmo dia, Maddie McCann foi vista no Brasil, no Canadá, num ferry em Ayamonte e até na Síria. As teorias multiplicam-se, mas de Maddie não há um único sinal. De maio de 2007, uma menina britânica de 3 anos desaparece do quarto de hotel onde dormia com os dois irmãos no aldeamento turístico Ocean Club, na Praia da Luz, Algarve. Isto enquanto os pais jantavam com amigos num restaurante a menos de 50 metros do apartamento. 2 dias depois, a Polícia Judiciária de Faro diz sem condições de assegurar que a filha do casal McCann teria sido raptada. Uma teoria que continua viva na memória e nas páginas dos jornais que todos os anos dão conta de mais um suspeito, de mais uma busca levada a cabo pelas autoridades portuguesas ou inglesas na Praia da Luz, ou de mais um testemunho de alguém que garante ter visto a menina que, se ainda estiver viva, terá agora 12 anos. Anna Stam, uma holandesa de 42 anos, estava ao balcão da loja onde trabalhava em Amsterdão, quando uma menina loira e de olhos azuis lhe pergunta: sabes onde está a minha mãe? Convencida que a mãe da menina era a mulher que a acompanhava, Anna apontou na sua direção. Ela não é a minha mamã, tiraram-me das minhas férias. Respondeu a criança que, segundo a descrição, teria 4 ou 5 anos e falaria no inglês perfeito com um sotaque francês. Esta é apenas uma das denúncias que se encontram nos mais de 70 volumes e 30 dossiês da investigação que ainda hoje está por concluir. A informação é tão difusa que no mesmo dia Maddie foi vista na Indonésia, em Singapura, em Moçambique, no Brasil, no Canadá, na Bélgica, no aeroporto de Zurique, na Suíça, num ferry de Ayamonte, na fronteira espanhola e até na Síria. Nem todas as denúncias foram consideradas, só as que, segundo as autoridades, tinham elementos sólidos, como a descrição de duas irmãs britânicas que asseguram ter viajado num autocarro em Malta com uma menina muito parecida com Maddie, que até tinha um sinal particular no olho direito e que disse várias vezes à mulher que a acompanhava: tu não és a minha mãe. Depois de Malta, Marrocos, palco de inúmeros avistamentos. Primeiro, o relato de uma norueguesa que diz ter visto uma criança parecida com a filha mais velha do casal McCann numa bomba de gasolina. Depois, as denúncias de outras dezenas de pessoas que viram Maddie numa mansão em Massira, nas ruas de Agadir e de Marrakech.
A seguir a Marrocos, a menina que gritou Help em Meio Martins, na Amadora. O casal de ciganos em França, com um carrinho de bebê onde levavam uma criança que não parecia pertencer-lhes. E centenas de visões psíquicas e adivinhações que colocavam a menina numa rua específica em Sagres ou num buraco nas imediações do aldeamento turístico de onde desapareceu. Teorias não faltam de Madeleine McCann, nem um sinal. Mais recentemente, em 2015, a polícia australiana entra em ação. Em causa, um corpo de uma criança de cabelos claros que teria sido assassinada em 2007 e colocada numa mala de viagem. Dois dias depois, a conclusão, o corpo encontrado na Austrália não era o de Maddie. 9 anos e centenas de denúncias depois, o mistério mantém-se e os relatos multiplicam-se. Cândido, um agricultor e antigo pescador que mora a menos de 100 metros do aldeamento de onde a criança britânica desapareceu, contou à CMTV porque é que não consegue apagar a noite de 3 de maio de 2007 da memória. No dia que a miúda desapareceu, o pai dele lá, 1 hora da noite, andava com uma garrafa de vinho na mão. Uma garrafa de vinho na mão e atascada com bebida. Então andava a gritar lá para mim do pé da minha porta, que é vivo mesmo o pé da estrada principal. Ele disse, epá, mas o que é isso? Barulho é esse? Ele disse, menina, embora. Eu disse, menina, embora, qual menina? Então vai chamar a polícia, 3 horas, disse, devia 3 horas tinha desaparecido a miúda. Eu disse, epá, então vou chamar a polícia, não polícia, não. Hoje, Madeleine McCann não é a mesma criança que nos habituamos a ver em loop nas televisões. Se estiver viva, terá 12 anos. Para já, é sinónimo de uma espécie de crime perfeito. Ninguém viu ao certo, ninguém sabe onde está, nem muito menos o que aconteceu naquela noite de 2007. É o ponto final nesta emissão especial da CMTV, Maddie, o Mistério, onde tentarmos trazer novos factos para que este mistério possa algum dia ser desvendado.